Fala cambada, bom dia, mais um diazinho aqui, né? E hoje a gente está aqui com a HRV, já estamos com a HRV aqui no elevador. O cliente veio aqui para a gente verificar, né? Primeira vez dele aqui na nossa oficina. Pediu para verificar o vazamento, tinha um vazamento, o carro oscilando, o carro tem GNV. Já expliquei para ele, ele pode estar dando entrada de ar. E a gente sabe, se entrar um pouquinho de ar, o carro vai dar essa oscilada. Tanto que esse carro, quando oscila no gás, ele morre. Na gasolina não, porque a gasolina ele consegue ali, o módulo consegue ajustar, tá bom? Então tem esse BOzinho, mas eu vou mostrar um probleminha para vocês aqui, que tem um vazamento. Ele já trocou esse óleo do câmbio, né? Trocou filtro. Lembra que eu falo para vocês que a Honda não recomenda fazer essa troca de filtro para não ter problema, né? Só recomenda se o câmbio der pau. Então vamos lá que eu vou mostrar para vocês aqui um pouquinho o que está acontecendo aqui, tá? Vamos lá. Ó, ele estava aqui falando desse vazamento. Deixa eu botar uma luz aqui. Olha aqui o vazamento, ó. Tá vendo? Ó, olha quanto de cola tem aqui. Então, o que aconteceu aqui? Trocou o filtro, beleza? Ó, olha a cola aqui saindo, ó. Do mesmo jeito que a cola sai, ela também entra. Então isso aqui já é um risco para quem tem aí o seu carrinho, né, CVT. E aí o que aconteceu? Vazamento, tá? Aqui tem que entrar com a junta original ou não mexer na junta, deixa a junta quietinha se for fazer essa troca, tá? E entrar com o filtro original. Agora o cliente vai ter que comprar essa junta, vai trazer pra gente fazer essa manutenção aqui mais pra frente, tá bom? Para não ficar esse vazamento aí, ó, o carro dele é novinho, tá? E fica muito feio o carro com esse vazamento, tá bom? Então aqui é um orçamento que a gente está passando pro cliente e aí depois ele volta para fazer aí a sua manutenção. Bora, galera. Fala cambada, início de tarde aqui, a gente está com esse Honda Civic G10. O que a gente vai fazer nesse carro aqui? O cliente está reclamando de um barulho na suspensão e a gente já tinha verificado que aquela bucha lá da balança, né, tá ruim e faz barulho sim, tá bom? Porém a gente vai colocar aqui uma marca paralela, porque a original é muito cara, a gente sabe aí, a original tá 2.700 e pouco, imagina, uma bucha só que a gente está falando. Então ele trouxe uma aqui pra gente colocar. Vamos começar aí os trabalhos. Quando tiver desmontada aqui eu mostro pra vocês que bucha é essa, tá bom? Vambora, forte abraço. Vamos lá, cambada, ó. Já desmontamos aqui, né? Eu vou mostrar pra vocês como que tá essa borracha, tá bom? Será que tá fazendo barulho? Olha lá, olha aqui ela toda rasgada, tá vendo? A gente vai fazer a substituição. Olha essa aqui como é que tava, ó. Tá, galera? Então faz muito barulho essa suspensão aí por conta dessa bucha, tá? Então você tem um Civic fazendo barulho, cara, dá uma verificada nessa bucha aqui, ó, que vai diminuir bastante aí. Como eu falei pra vocês no início do vídeo, a buchinha dessa aí, 2.700, tá bom? Tem um vazamento aqui também que a gente vai resolver ele, tá? Que é o vazamento lá do semi-eixo lá, ó, né? Do retentor, tá bom? Então a gente também vai fazer esse trabalhinho aqui, ó. Olha como é que tá isso. Tá vazando já bastante tempo, tá? Então a gente vai trocar esse retentor aí, mas vamos começar a desmontar. A peça que o cliente comprou é essa aqui, tá? Ele achou aí no mercado, tá bom? Então vamos trocar ela e o retentor do semi-eixo a gente vai colocar o original, tá? Vamos lá, vamos começar aqui a desmontar essa criança, tá? Que é trabalhosa. Vambora, galera. Vamos lá, galera. Acabamos de finalizar aqui o Civic G10, tá? A gente trocou bucha da balança, a gente trocou retentor do semi-eixo. Esse carro aqui tinha um problema, tá? Das luzes estarem todas acesas, tá bom? E aí trocaram o módulo
do ABS e tudo, mas a luz continuou. Ele falou que já passaram o aparelho scanner 12 vezes e as luzes não apagavam, tá? Também brake hold não funcionava, tá bom? Após a troca desse módulo, ele não conseguia. Esse carro aqui, ele tem um ajuste que tem que ser feito de todos os sensores no ABS. Se você não fizer isso, acende todas as luzes. Se der um pico de energia, também acende todas as luzes, descalibra aí os sensores e acontece isso também. Vou colocar aqui, ó, o cinto para vocês verem aí que já está com o brake hold funcionando. Então vamos lá, calma que eu vou botar aqui, ó, bonitinho, tá? Então agora eu vou acionar aqui o brake hold, olha lá, bonitinho, ó, tá? Brake hold funcionando, beleza? Então a gente fez o ajuste aqui, colocamos tudo para funcionar, tá, galera? É assim que tem que ser feito. Então tem uma galera que não sabe que tem que fazer esse ajuste e acaba só apagando os erros. Não adianta, vai voltar todas as luzes. Quero mostrar para vocês também aqui um barulho que esse carro está fazendo de tensionador, para que vocês, quando escutar esse barulho, já vai ficar ligado aí qual o probleminha. Tá vendo aqui, ó? Olha como é que tá o tensionador. Tensionador fazendo barulho. Vou desligar aqui, ó, o ventilador. Vou botar uma lâmpada ali para vocês olharem aqui como que tá vibrando. Ó, como é que vibra, criança. Essa pontinha ali, ó, tá vendo aqui, ó, vibra. Isso aí é o tensionador, tá? Então mais pra frente ele vai trazer o carro pra gente fazer essa troca aqui, tá bom? Então, galera, o vídeo é esse aqui, espero que vocês tenham gostado, tá? A única coisa que eu peço nesse canal, largue o like, se inscreve no canal e enche os comentários. Forte abraço e até o próximo vídeo, galera. Tchau!